Ei, me dá um gintônica. Não serve algo pra mim, não. Olha a água. Ó. Pode? Pode. Moça, não faz isso não, moça. Por favor, não faz isso não, moça. Isso machuca o rapaz. Sai daí, pô. Quer jogar, né? Sai daí, anda. A bola bate na perna do rapaz, pode machucar. Sai daí. Que não é essa, rapaz? Tá cortando a da garota? Por favor, não faz isso não, rapaz. Não vai jogar, não. Vocês vieram aqui pra se divertir. Pra que fazer isso? Ah, mais que nada. Corta essa. Tão igual a tantas histórias das gentes que precisa trabalhar pra pagar o prato de morrer na fonte do sonho, ou será que meu nome foi marcado pra correr as glórias?